Fala galera, seguimos aqui, primeiro dia BGS 2024, o evento tá top, muita gente importante passando por aqui, como esse cara, que eu confesso que eu estou meio receoso, completamente receoso de estar perto dele, porque é um cara completamente perigoso. Por que que ele é perigoso? Porque esse cara contém uma radioatividade assim gigantesca. Brava, né? Estou próximo dele. Chernobyl, pior de tudo que eu já te cumprimentei, né, irmão? Tá tranquilo. Ah, agora não tem mais pra onde correr. Meu parceiro Chernobyl, irmão, que honra receber você aqui no canal. Legal. E seja bem-vindo, mano. Obrigado, boa feira aí. Mandar um salve pra galera, parabéns aí pelo trabalho. Eu vejo que você tá vários eventos, games, você tá sempre cobrindo. E eu acho que é importante isso aí. Tem muita gente pelo Brasil que às vezes não tem oportunidade de participar de uma feira, ou por distância, questão financeira. E sempre tem uma galera cobrindo conteúdo, mostrando, e eu acho que isso é importante. Então, parabéns aí, de verdade. Obrigado, irmão. Sucesso. Tamo junto. A gente tem que realmente estar aqui e dar a voz também para vocês que fazem esse evento girar. Porque muitos chegam aqui atrás realmente de quem, tipo, tá muito assim, né? Sim, com certeza. Na mídia, essas coisas assim. Mas e vocês que também fazem parte disso? Vocês também que divulgam jogos. Exatamente. Que também estão aí influenciando, levando o melhor conteúdo pra galera, tá ligado? Tá certo mesmo. Então o canal foi criado pra isso, pra dar voz também pra aqueles que as grandes mídias, que se dizem grandes mídias, não dão voz. Tá ligado? E o seu trampo, o cara já foi me apresentado aqui como lenda, falando isso aqui é lenda, tá ligado? Eu comecei na internet do nada, cara. Do nada também. Foi na, né, pandemia. Eu trabalhava na época com TI, fiquei meio período ocioso por causa que eu trabalhava só meu período. Cara, eu falei, vou me enfiar na internet. Cara, e deu certo. Passei aí dos 300 mil seguidores do Instagram e tamo indo, cara. Graças a Deus tá fluindo. Mas, pra você passar dos 300 mil seguidores do Instagram e estar numa BGS como influenciador, o que que você aprontou? Cara, eu falo que a BGS me notou. A BGS? Ela me notou. Não só eu, entre outros eventos também, mas a BGS é o tipo de feira games que condiz mais com o meu estilo que eu gosto, entendeu? É mais games mesmo. Mas, cara, é satisfação total. A primeira vez que eu tive na BGS como influenciador foi em 2022. Cara, foi sensacional. Eu tive acesso ao stand da PlayStation na época. Cara, foi muito show de bola. E o que eu sempre falo pra galera, pra quem tá começando, pra quem quer começar e não sabe como, comece com o que você tem em mãos. Com o tempo você vai evoluindo, entendeu? Você tem que começar com o que você tem. Cara, e cada conquista que você tiver, comemore, mano. Porque cada conquista dentro da gente é uma vitória muito grande. Falou tudo, cara. Eu também comemoro cada inscrito que eu ganho no meu canal, cada seguidor que sobe também, tá ligado? Que a gente faz um trabalho digno, sem precisar pisar em ninguém, sem precisar comprar seguidor, tudo de forma orgânica. Ele fala, pô, mas você tem tanta coisa legal, mas só tem isso. Eu falo, cara, eu tô indo, tô caminhando, deixa devagarzinho mesmo, eu não tô com pressa. O importante é caminhar, não pode parar. E com qualidade. Com qualidade, exatamente. E com qualidade sempre, né? Irmão, uma honra conhecer você. Satisfação. Parabéns minha. Pelo seu trampo, aproveita aí, passa aí as redes sociais pra galera poder te seguir. É, no YouTube, se vocês pesquisarem por Chernobyl Games, vocês vão encontrar. É o logo da minha camiseta.
e no Instagram chernobyl.games. São as duas redes sociais que eu estou mais ativo aí. Tá bom? Bora seguir o brabo aí, que o conteúdo do cara é bom e o cara não tem radioatividade não, tá, galera? Foi só brincadeira pelo nome Chernobyl, obviamente. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Grande abraço. Valeu!